Inclusão e Cidadania. Programa Bolsa Família completa 10 anos. São mais de 50 milhões de pessoas beneficiadas com o programa de transferência de renda. O Bolsa Família mostra que o Brasil tem um grande futuro. Com o Bolsa Família, 36 milhões de brasileiros saíram e se mantêm fora da extrema pobreza. O Bolsa Família vai existir enquanto houver uma só família pobre neste país. E veja ainda nesta edição do NBR Notícias. Bolsa Família e Saúde. Na terceira reportagem especial, você vai ver que, além de ajudar na renda das famílias, o programa garante acompanhamento médico de gestantes e crianças. Eu posso evitar várias doenças, né? Então, vendo ela sadia, sorridente, é melhor do que ver ela chorando. Exposição de livros raros pode ser conferida pelo público aqui no Ministério da Justiça até o dia 14 de novembro. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Este ano, mais de 3 bilhões de reais já foram oferecidos em crédito aos produtores rurais prejudicados pela seca no Nordeste. Os recursos são para facilitar a convivência desses produtores com os períodos de estiagem da região. Vamos saber mais detalhes agora ao vivo com a repórter Isabela Azevedo. Boa noite, Isabela. Olá, Renata. Boa noite a todos. 454 mil pessoas já foram beneficiadas por essa linha de crédito emergencial. E sobre esse assunto eu converso agora com Jenner Guimarães, do Ministério da Integração. Olá, secretário. Boa noite. Quem pode acessar essa linha de crédito? Boa noite. Essa linha de crédito ela está disponível, sobretudo, para os pequenos e mini produtores rurais e os microempreendedores, de um modo geral, pessoa física ou jurídica, que estejam localizados nos municípios que foram atingidos pela estiagem e que tiveram estado de emergência ou calamidade pública reconhecida pela Secretaria Nacional de Defesa Civil. E geralmente é para investimentos, para que tipo de gastos eles podem usar esse dinheiro? Esses recursos estão disponíveis tanto para investimento quanto para custeio e capital de giro. Via de regra, os produtores têm procurado essa linha para fazer um investimento misto, onde eles recebem recursos para pequenos investimentos que visam proteger a propriedade e fazer com que haja um quadro mais favorável para atravessar essa situação de crise climática que se abate sobre a região, mas também colocam itens de custeio e com isso eles ganham um prazo de 10 anos para pagamento desses financiamentos. E esse valor total, ele pode ser aumentado caso a crise da seca se agrave na região? Com certeza. O governo federal tomou a iniciativa de, logo no início dessa crise, a partir de maio de 2012, disponibilizou primeiramente R$1 bilhão e, à medida que a demanda foi crescendo e as necessidades também com os problemas se agravando, o governo federal foi aportando recursos, de sorte que hoje nós temos R$3,5 bilhões, dos quais R$3,1 bilhão praticamente já foram disponibilizados para os produtores e existem algo em torno de entre 300 e 400 milhões ainda disponíveis para aplicação até o final do ano. Se não for suficiente, com toda certeza o Fundo Constitucional de Financiamento do Nordeste disponibilizará mais recursos para atender essas necessidades. E a maioria das pessoas que foram beneficiadas são produtores, pequenos produtores rurais, não é isso? Sim, preferencialmente os beneficiários do PRONAF e também aqueles pequenos produtores rurais, pequenos comerciantes, pequenos prestadores de serviço que têm um faturamento inferior a R$3,6 milhões ano. Se alguém tem alguma dívida no banco, ele pode acessar mesmo assim essa linha de crédito? Com toda certeza. É importante que a gente registre isso e estimule as pessoas a procurarem os bancos, porque muitas vezes ficam inibidos por já terem um débito anterior e esse débito muitas vezes está em atraso. Então, existem condições de renegociação que são feitas em paralelo para que a gente possa também conceder o novo financiamento, além de regularizar a situação financeira do devedor. Perfeito, secretário. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que o limite de crédito varia entre R$ 2.500 e R$ 100 mil. Renata. Obrigada, Isabela, pelas informações. E hoje o estado de Pernambuco, que vem sofrendo com a seca, recebeu 81 máquinas do governo federal para combater os efeitos da estiagem. Os recursos serão usados por 75 municípios e vão beneficiar mais de 900 mil pessoas, principalmente os agricultores familiares.
E de janeiro a setembro deste ano, quase 1 milhão e 200 mil cestas de alimentos já foram doadas pelo governo federal para quilombolas, indígenas, acampados, atingidos por barragens e vítimas de calamidade. Mais de 370 mil famílias carentes foram beneficiadas. A quantidade corresponde a cerca de 30 mil toneladas de alimentos. Enfrentar a violência nas periferias das cidades. Governo e sociedade discutiram formas de combater esse tipo de violência. Os movimentos sociais apresentaram no encontro sugestões que podem ser aproveitadas pelo governo na elaboração de políticas públicas para combater a violência nas periferias. Mais de 40 representantes participaram da reunião. Eles apresentaram vídeos, entregaram documentos ao governo e fizeram relatos de casos vivenciados por eles, amigos e familiares. Eu sou mãe de vítima fatal, mas irmã de desaparecido. Eu acho que o desaparecido é uma morte permanente dentro da gente, dentro do sentimento, né, de uma família. A família fica deslacerada. Eu enterrei o meu filho, mas a minha mãe não enterrou meu irmão. Nós queremos que essa reunião nos ajude a trazer luz para decisões eficientes e eficazes da nossa parte. A ministra da Secretaria dos Direitos Humanos reconhece que ainda há muito a ser feito. Uma reunião como essa trata da principal questão de direitos humanos para o Brasil. Num país que tem superado a miséria, que vai melhorando todos os indicadores econômicos e sociais, resta um grave problema que precisa ser superado, que é o número de mortes. Realmente o Brasil tem um número de mortes que nós não podemos nos conformar com isso. E por isso é muito importante o Estado brasileiro agir, mas também nós devemos dizer à sociedade que não se pode fomentar o ódio, que as pessoas que ficam defendendo permanentemente atitudes de ódio, enfim, elas precisam ter consciência que isso só alimenta mais violência no país. Para representante do movimento Mães de Maio, as discussões são importantes tanto para o governo quanto para a sociedade. Para nós é válida, porque já é uma iniciativa. O governo federal está nos ouvindo. Há 10 anos foi lançado aqui no Brasil um programa de inclusão social para reduzir a miséria e combater a fome. É o Bolsa Família, que hoje atende quase 14 milhões de famílias e ajudou a tirar 36 milhões de brasileiros da extrema pobreza. No passado, quando a seca se alastrava no sertão. Esta é a cidade de Propriá, em Sergipe, que fica à beira do Rio São Francisco, no agreste do estado. Indo para o sul ou sudeste, a pé. Aqui mora a Natália, catadora de materiais recicláveis. Com renda mensal familiar de menos de R$ 300, ela é uma das beneficiárias do Bolsa Família. Depois que a Bolsa Família chegou, mudou tudo para mim. Ajudou a pagar minha água, minha luz, né, meu remédio que eu estou tomando. Graças a Deus foi a Bolsa Família. Um estudo recente do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada aponta que cada um real investido no programa tem efeito multiplicador e se reverte em R$ 2,40 no consumo das famílias. A Bolsa Família é uma ajuda que a gente tem e a gente agradece. Compra um bolinho, faz um bolinho em casa, diminui mais. Põe mais salada, uns ovinhos que é bom, né? Que é pro sangue, para fortalecer, né? Além de complementar a renda de milhões de famílias e ajudar a combater a extrema pobreza, o Bolsa Família também ajuda o país a movimentar a economia, ou seja, gerar emprego e renda. Foi o que aconteceu com essa comerciante em Propriá. A padaria, que começou pequena, foi ampliada. E quem contribuiu para isso? Os próprios beneficiários do Bolsa Família. Se não fosse a Bolsa Família, nem eu tinha mercadoria, né? E nem os pobres tinham dinheiro para comprar. Eles compram direitinho, né? Quando recebe dia 1º, dia 2, aí já vem, me paga direitinho. Essas são algumas das milhares de histórias de quem recebe o Bolsa Família, que comemora neste mês 10 anos. Atualmente, o programa atende a 13 milhões e 800 mil famílias e já retirou 36 milhões de pessoas da miséria. O programa também serve de referência para países da América Latina e África. Nesta década, a iniciativa rendeu ao Brasil o prêmio da Associação Internacional de Seguridade Social. Basta de achismos, basta de suposições. Temos dados, estatísticas, estudos.
evidências científicas robustas, nacionais e internacionais, que sepultam os mitos, os preconceitos e comprovam os benefícios do Bolsa Família na vida da população pobre e de todo o Brasil. A cerimônia de comemoração dos 10 anos do Bolsa Família foi aberta com a apresentação da Orquestra Criança Cidadã de Pernambuco. Dos 130 jovens e crianças do projeto, a maioria é beneficiária do Bolsa Família. Um deles, Daniel, hoje com 16 anos, recebeu em 2008 um violino das mãos do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Não existe indicador estatístico para substituir a palavra dignidade. E é disso que se trata quando a mãe e o pai podem oferecer aos filhos 3 refeições por dia. Não há balanço orçamentário capaz de expressar a palavra esperança. E é disso que se trata quando os pais veem as crianças frequentar a escola para ter um futuro melhor. Por ter proporcionado tal mudança na vida das pessoas, o Bolsa Família é um programa vitorioso que, em seu tempo, está mudando o curso da história do nosso querido país. Como principal eixo do Plano Brasil Sem Miséria, lançado em 2011, o Bolsa Família também procura pessoas que ainda vivem com menos de R$ 70,00 por mês. O Bolsa Família vai existir enquanto houver uma só família pobre neste país. O Bolsa Família mostra que o Brasil tem um grande futuro. E esse futuro significa necessariamente, para ser grande, um futuro com menos pobreza e menos desigualdade. E para quem? Para todo o povo brasileiro. Só assim o Brasil será um país grande e vitorioso. E as comemorações pela data foram aqui em Brasília, no Museu Nacional da República, que fica na Esplanada dos Ministérios. Lá foram realizadas diversas atividades sobre o programa de transferência de renda. Entre elas, o lançamento de um selo personalizado dos Correios. Do Museu da República, o repórter Ricardo Carandina tem os detalhes. Boa noite, Carandina. Olá, Renata, boa noite a todos. As atividades em comemoração aos 10 anos do programa Bolsa Família terminaram agora há pouco aqui no Museu da República. Também foram lançadas 2 publicações para comemorar a data. Uma delas se chama Os Filhos deste Solo, uma publicação baseada numa exposição de fotos de beneficiários e ex-beneficiários do programa Bolsa Família. A outra é um livro chamado Bolsa Família, Uma Década de Inclusão e Cidadania. Este livro, em quase 500 páginas, faz um balanço de como o programa Bolsa Família contribuiu para políticas públicas como educação, atendimento à saúde e inclusão na previdência social. Os textos, divididos em 29 capítulos, traçam um perfil das famílias beneficiárias e discutem o impacto do programa Bolsa Família em indicadores como a redução das desigualdades sociais e regionais, a diminuição infantil e o aumento da frequência escolar. Os textos foram escritos por 66 pesquisadores de diferentes áreas, como medicina, gestão pública e sociologia. O livro foi publicado pelo IPEA, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Também foram realizados aqui, Renata, 2 debates agora à tarde. O primeiro deles com o tema Uma Década de Contribuição para o Desenvolvimento Brasileiro, e o outro discutiu as contribuições do programa Bolsa Família para a ampliação das expectativas. Renata. Obrigada, Carandina, pelas informações. Comida na mesa, vacinação em dia, acompanhamento médico de crianças e gestantes. Essas são algumas das iniciativas do Bolsa Família para melhorar a saúde do brasileiro. Nos últimos 10 anos, por exemplo, a mortalidade infantil caiu 40%. Quase 20% dessa redução se deve ao Bolsa Família. Hora de ir às compras. Ricardo sabe bem do que gosta. Laranja, manga, banana, maçã, pão com presunto, queijo, alface e tomate. O pequeno Ricardo tem mais 5 irmãos.
Todos ajudam a mãe, a dona de casa Valquíria, a escolher o que vai para o carrinho. Várias coisas bem gostosas. É igual iogurte, todinho, bolacha, essas coisas. Salgadinho principalmente. Miojo e comida. O que mais? Comida e miojo. Nem sempre foi assim. Ir ao mercado com os 6 filhos e encher o carrinho era algo fora da realidade de Valquíria. Antes, ela acordava sem saber se ia ter o que oferecer às crianças. Hoje, com o benefício do Bolsa Família, a situação mudou. Ovos, leite, frutas e verduras. Agora, a Valquíria consegue colocar comida na mesa todos os dias sem descuidar da nutrição das crianças. Em casa, os pequenos aproveitam a mesa farta. Você acordar cedo e não saber o que dá para o seu filho é muito difícil. Então, esse auxílio vem na hora certa, porque hoje eu tenho o que dá para eles no café da manhã, no lanche. Para manter a saúde das crianças, além da preocupação com o que vai para o prato, a mãe tem que cumprir o calendário de vacinação e fazer o acompanhamento por meio de consultas periódicas. As famílias beneficiárias do Bolsa assumem o compromisso de manter a vacinação das crianças em dia. Mas essa sempre foi uma preocupação da Valquíria, mesmo antes de começar a receber o benefício. Ela faz questão de manter a caderneta dos 6 filhos atualizada. Eu posso evitar várias doenças, né? Então, vendo ela sadia, sorridente, é melhor do que ver ela chorando. A procura tem sido muito maior, porque toda a família tem seu interesse no benefício financeiro e, desta forma, a gente consegue vincular o paciente, a sua criança, a uma qualidade de vida melhor. Essas iniciativas vêm reduzindo a taxa de mortalidade das crianças brasileiras. Em municípios em que a cobertura do Bolsa Família é consolidada, ou seja, ela é alta e ela já é alta durante bastante tempo, você tem uma redução de praticamente 20% na mortalidade infantil. Porque você reduz naquelas causas de mortalidade infantil que são muito afetadas pela pobreza, como, por exemplo, a desnutrição e a diarreia. A saúde das gestantes também vem melhorando com o Bolsa Família. Isso porque uma das condições do programa é que as grávidas se inscrevam no pré-natal e compareçam às consultas na unidade de saúde mais próxima. A mulher fazer o pré-natal é muito importante para proteção da sua saúde, para detecção precoce de problemas que às vezes são sutis e que a mulher, a família não percebe e que num acompanhamento do pré-natal pode ser percebido e facilmente corrigido. Ações como essa vêm mudando a vida de pessoas, como a da dona de casa Valquíria e seus filhos. E agora ela já pode sonhar com um futuro melhor. Hoje já posso acordar aliviada. Eu tenho expectativa da minha vida melhorar. Amanhã, na quarta reportagem especial sobre os 10 anos do Bolsa Família, você vai acompanhar como o dinheiro vem ajudando não só a mudar a vida dos beneficiários, mas também a movimentar o comércio de comunidades inteiras. Não perca! Como anda a saúde do trabalhador rural? A Fiocruz, uma fundação ligada ao Ministério da Saúde, lançou hoje 2 vídeos para divulgar as condições de trabalho dessas pessoas. Um dos documentários lançados hoje fala sobre o trabalho dos cortadores de cana e o impacto causado pela atividade na saúde do trabalhador. Eles chegam a cortar mais de 50 toneladas de cana por dia. O segundo vídeo aborda as consequências do uso de agrotóxicos na saúde de quem trabalha no campo. O Brasil, além de um dos maiores produtores mundiais de soja, algodão e milho, também é um dos maiores consumidores de fertilizantes químicos e de agrotóxicos. Os vídeos serão distribuídos para instituições vinculadas ao SUS e entidades da sociedade civil, como sindicatos e associações profissionais. Para acessar os vídeos, basta entrar em contato com a Fiocruz pelo e-mail videosaude@fiocruz.br.
Já estão na internet os gabaritos das provas objetivas do Exame Nacional do Ensino Médio. Mais de 5 milhões de estudantes fizeram as provas do Enem no último fim de semana. A nota do Enem pode ser usada para acessar vários programas do governo federal, como o SISU, o Sistema de Seleção Unificada, o ProUni, o Programa Universidade para Todos, o FIES, o Programa Ciências Sem Fronteiras e também o SISUTEC. Os resultados finais da prova serão divulgados na primeira semana de janeiro. Todos os detalhes estão na internet. Uma viagem no tempo por meio de livros raros e antigos. Uma mostra no Ministério da Justiça traz publicações que marcaram época. Em tempos de tablets e leitores digitais, que tal conhecer um livro de 1496? 48 obras raras editadas em latim, francês, italiano e português estão expostas no Ministério da Justiça. A mostra foi inaugurada esta semana e fica aberta ao público até 14 de novembro. Entre os temas dos livros estão história, direito e religião. Há, por exemplo, uma Bíblia de 1746, publicada em latim, e uma edição manuscrita de Lusíadas de Camões. Os livros pertenciam ao ex-ministro da Justiça, Afonso Pena, e foram doados pela família do político mineiro na década de 70, depois da morte dele. Elas são realmente bastante valiosas e a exposição tem que ser muito cuidadosa, porque elas não podem ser microfilmadas, não se pode bater uma foto com flash. Cada livro conta uma história e esta exposição revela as histórias por trás dessas publicações. É uma oportunidade de viajar pelo tempo e conhecer obras que raramente são expostas ao público. É uma experiência única, é uma viagem excepcional. Vale a pena conferir. A exposição de livros raros do Ministério da Justiça é aberta ao público e funciona das 9 da manhã às 5 da tarde, de segunda a sexta-feira. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.